Somebody say yoga. Trevor? Michael. Ei, galera. Olha isso aqui, cara. Olha só quem tá aqui. Sabe quem é ele? Sim, o Nico. Nico velho, GTA 4. E de volta, GTA 5. Só pude ser feito isso com o mod, né, cara? Olha só. Expressão, ó, tá vendo? Os olhos. Tudo direito. Nossa. Claro que tem alguns bugs, né? Mas é o que tem pra junto. Olha só, cara. Tá muito perfeito. Não aquele. Aquele mod anterior que. Ele fica sem mãos e pés. Esse daqui. É, se não me engano, acho que é pernas também. Você só fica com o torso. Braços e a cabeça. O resto ele fica sem. Esse daqui ele tá completo, tá vendo? Olha lá. Deixa eu dar um... tirar a câmera aqui. Aqui, pronto. Tá. Perfeito. Cara, tá muito maneiro. Acho que eu não gostei muito. Ah, tem aqui. Dá um rolê aqui. Los Santos. Tipo, é viagem do Nico em Los Santos. Melhor cenário, mas... Oscar! Tango, Foxtrot, Whiskey! Oscar! Hey, oh, you're on the edge. I like that, I think. Okay, Trevor! Deve estar estranhando. Pra quem joga GTA V e sabe todos os locais aqui do GTA. Não tá vendo diferença. Esse daqui, ó. Agora dá pra entrar aqui no, na delegacia do Barricão. Ó. Nossa, agora eu percebi, ó. Fica até com ferida na cara ali. Os caras capricharam mesmo o mod. Olha só que maneiro esse mod aqui. Talvez eu mostre futuramente um outro vídeo. É vários locais assim, né? Abertos. Que tem uma missão do jogo assim, talvez assim. Que estão abertos. E é muito maneiro esse mod também. Vou mostrar ele também. Muito maneiro. E, assim, de um andar do. É o Trevor modificado. Tiraram a textura do Trevor e tal. Modificaram pro. Teve que substituir arquivos e coisas do que tinha do livro. Que já tinha no jogo essa cara aqui dele. Redwood wouldn't be too bad right now. Whatever. Oh shit! Esse é o livro. Na verdade, é o Trevor modificado. Por isso que eles conseguiram botar a mão aqui, ó. Tá vendo? A mão é do Trevor. Tatuagens, coisa que o Nico não tem. E a perna também é do Trevor. O jeito de andar do Trevor e tal. Vamos ver aqui. Jesus Christ! Goodbye from me! E o Trevor. Sorry, pal! Dá um close aqui nele. Vocês verem direitinho. Agora vocês ficam ali. Eu não zerei aqui batendo. O download está na descrição do vídeo. Vamos finalizar o vídeo, por favor. Obrigado. O link do. Esse mod vai estar na descrição do vídeo. O nome é Trevor, Tonico, alguma coisa assim.
acessando a load, quiser botar no seu GTA. É meio complicadinho de fazer esse modo, mas vale a pena, afinal vale a pena. O tutorial assim, tipo ensinando, vai estar na pasta lá, passo a passo, no Redmond, que mostra lá. Quando você faz download, tá lá explicando. Bloco de notas, direitinho pra seguir. E é isso. Falou.